Fiz muitas viagens de volta a Guaxuma. É um pouco estranho voltar pro lugar que a gente passou a infância. Os meus amigos cresciam. E a distância entre a gente também. Eu e a Tyra, a gente conseguiu manter nossa amizade. A gente podia passar muito tempo sem se ver. Mas quando a gente se via, era como se nada tivesse mudado. Ela era a única que sabia de todos os meus segredos. E eu os dela.